favor, Inácio, leve-me contigo. Eu preciso encontrar a Fernão e trazê-lo de volta para Morros Verdes. Minha filha, com quem estive tão pouco tempo, está morta. É sobre o Pepito, dona. Ele é filho do Dr. Bernardo. Me perdoa. É o mineiro. Inácio, você voltou? Quero acertar as minhas contas contigo. E timpul să iubești. Astăzi, numai la Happy.